Oi, gente. Tô aqui num fake, tá, para mostrar para vocês que a opção 1, para quem não conseguiu terminar ainda a missão da família, que é um saco, demora um ano para terminar, tá? Habilitando a opção 1 aqui, ó. Tá? A gente consegue fazer os trabalhos da família rapidinho. É? Só clicar, vai abrir aqui, ó. Ó. Só clicando aqui, ó. Só na manha. Viu? Ó, daí vai lá. Ensina a criança. É rapidinho. Então eu aconselho vocês assim, ó. Que a gente não sabe até quando vai usar esse hacker, né? Tem que usar com moderação. Mas quem ainda não fez os trabalhos da família, que demora um século pra fazer isso aí. Aproveita o hacker agora para fazer para ser mais rápido, porque isso aí demora muito mesmo, tá, gente? O resto tudo, as opções são todas as mesmas coisas, como eu já falei no vídeo do lançamento da versão, tá? Esse vizinho aqui do lado é para vocês verem os vídeos. Outra coisa, que tem gente que tá clicando, eu avisei no vídeo quando eu botei o primeiro, vou avisar no segundo. Esse Vzinho aqui, vocês vão ver o vídeo, o X-Sonic mostrando para que o que, que é cada opção. Mas, gente, não é que tá sem som, que tá com problema o som de vocês aqui. Ele não fala, ele só mostra, entendeu? Ele não explica falando, ele explica mostrando. Ok? Então tá tudo funcionando 100%. Com garantia dele, do nosso guru, que eu tenho, que eu amo de paixão ele, que eu conheço ele desde que ele fez o primeiro hacker. Ele ia lá no clubinho, é uma pessoa fantástica, tá? Merece todo o nosso respeito e gratidão. Então, ele diz que agora não vai ter como o Zynga pegar, mas de repente pega, né? Como ele diz, né? Então, vamos usar, mas vamos usar com moderação. E eu peço também para vocês não fazerem menos um na feira, porque quanto mais gente fizer esse menos um na feira, que não é com hacker, é com chat engine, mas daí o Zynga pega. Então daí acaba causando problema pro nosso hacker, tá? Então eu peço para vocês terem um bom senso, não precisa chegar a fazer menos um, tá? Então tá aí, gente. Vou botar o link para vocês baixar essa versão nova do nosso X-Sonic. E vamos que vamos. Beijinhos, tchau, tchau.